Oi, amigas, boa tarde, tudo bem com vocês? Estou de volta com mais um vídeo aqui para o canal. E o vídeo de hoje eu vou estar mostrando para vocês um pouquinho do meu trabalho em crochê. Como eu já falei para vocês, segue esse Instagram que está passando aqui na tela, que lá eu estou postando com muita frequência todos os meus trabalhos em crochê. Eu também vendo t-shirts. Tá bom? Se você tem interesse em estar adquirindo alguma pecinha minha, me chama lá nesse Instagram que eu faço o cálculo do seu frete. Eu parcelo no cartão de crédito em até 10 vezes sem juros, tá bom? Esse aqui é um joguinho de cozinha que a cliente enviou a foto pra mim e perguntou pra mim: Ana, você faz a reprodução dessa foto? Eu falei pra ela: vou tentar fazer o máximo possível que se pareça com a foto. E eu consegui, meninas. Aqui está o resultado desse joguinho de cozinha. Tô vendendo ele por R$ 110. Esse aqui já está vendido, tá bom? Mas se você tiver interesse em estar adquirindo uma peça como essa, está por R$ 110. Divido em até 10 vezes sem juros. O frete é por conta do comprador, tá certo? E eu confecciono na cor e nos tamanhos que o cliente desejar. Essa passadeira aqui, ela tá no tamanho padrão, que é 1,20 m de comprimento, tá bom? Eu vou dar uma pausa que eu vou mostrar outros trabalhos que eu estou fazendo para a mesma cliente. Essa cliente, ela encomendou comigo esse modelo de jogo de cozinha, mais dois jogos de cozinha e mais dois tapetes pequenos como esse aqui, mas na cor melancia, que logo mais eu vou estar confeccionando ele. Tô terminando o modelo rosa, tá? Eu vou mostrar para vocês o que que eu tô fazendo agora. Depois que eu terminar todas as peças, eu vou fazer o envio no correio. Prometo a vocês que eu gravo postando aqui, eu despachando no correio. Esse aqui é da amiga lá da cidade de Cuiabá, Mato Grosso, tá bom? Bom, pessoal, esse aqui é o modelo na cor rosa, rosa mesmo, não tem rosa bebê, não tem outro tipo de rosa. Tá? Esse aqui foi confeccionado na cor que a cliente desejou, numa reprodução que eu postei lá no Instagram. Esse tapete aqui, ele é um sucesso de venda, tanto o tapete quanto o jogo de cozinha. Deixa eu mostrar de pertinho para vocês os detalhes desse tapete. Deixa eu focar aqui. Isso, tá vendo, ó? Esse aqui é um tapetinho que a passadeira é 1,20 m de diâmetro. A passadeira não está aqui porque eu estou confeccionando ela, tá bom? Vai a passadeira e mais dois tapetes, tá certo? Se você tiver interesse em estar adquirindo alguma peça minha, me chama nesse Instagram que tá passando aqui, que lá eu tiro todas as dúvidas de vocês sobre valores e formas de pagamento. Lembrando que eu trabalho com cartão de crédito em até 10 vezes sem juros. Bom, pessoal, aqui eu tenho outro modelo. Esse aqui é um jogo de cozinha, tá vendo? Que lindeza, que perfeição. Confeccionado no azul. Se eu não tiver enganada, é o azul turquesa, tá certo? Aqui no vídeo tá totalmente diferente, mas pessoalmente ele é um azul mais claro. Alguma crocheteira que estiver assistindo o meu vídeo, ela pode até comentar que a cor está diferente mesmo, tá? Aqui no vídeo tá mais pro escuro, mas é mais claro. Esse aqui também é 1,20 m de comprimento e tem os tapetinhos. Como eu falei para vocês, esse modelo é um modelo que eu mais vendo no meu Instagram. Recebo inúmeras fotos de clientes me pedindo para fazer reprodução de fotos. Tá certo? Eu já tenho algumas clientes para iniciar esse ano de 2023. Terminando essa cliente de Cuiabá, eu tenho uma cliente de Minas Gerais. Depois eu tenho uma cliente do Rio de Janeiro. Tenho uns clientes aqui da cidade de Pereira Barreto, que eu moro aqui. Tá bom? A minha agenda está aberta para esse ano. Se você tiver interesse, me chama no direct, que eu tiro todas as suas dúvidas, tá bom? Se você gostou desse tipo de vídeo, se você gostou do meu conteúdo, eu te convido a se inscrever no meu canal, a deixar o like e comentar muito, que eu gosto muito de estar interagindo com todos vocês, tá certo? Deixa like para o YouTube entender que você gostou do meu conteúdo e divulgar para mais pessoas. Hoje é domingão por aqui.
Resolvi ligar a câmera para mostrar para vocês o que que eu estou fazendo no meu domingo. Eu tô fazendo crochê porque eu preciso entregar essa encomenda, que essa encomenda já era para ser entregue em dezembro. Não consegui fazer a entrega dela antes porque eu trabalho para fora, eu sou uma dona de casa que trabalha fora, então eu não consegui fazer a entrega dela antes do Natal, mas esse mês de janeiro eu já quero fazer a entrega. Eu quero que você comente aqui o que que você está fazendo no seu domingão. Eu estou fazendo crochê. E você está fazendo o quê? Comenta aqui também qual o seu nome e de qual cidade que você está assistindo o meu vídeo, tá certo? Gente, eu vou encerrando o vídeo por aqui. Um super beijo no coração de cada um de vocês. Muito obrigada por cada mensagem que vocês deixaram nos meus últimos vídeos, me desejando um feliz ano novo. Eu também desejo um feliz ano novo para cada um de vocês, tá certo? Um super beijo, vou ficando por aqui e até o próximo vídeo. Tchau!